Boa noite. Ela é paulista e é considerada pela crítica como o maior signo do teatro experimental. O Frente a Frente de hoje conversa com a atriz Maria Alice Vergueiro. Maria Alice Vergueiro começou sua carreira em 1962, no Teatro de Arena, sob a direção de Augusto Boal. Em seguida, integrou o Teatro Oficina de José Celso Martinez Correia, atuando em espetáculos como Rei da Vela, Graças Senhor e Galileu Galilei. Foi professora da Escola de Comunicação e Artes da USP. Em 77, fundou juntamente com seu aluno, Cacá Rossetti, o Teatro Ornitorrinco. Na década de 80, trabalhou com diretores como Gerald Thomas, Rubens Rusch e Cacá Rossetti. Ultimamente, tem se dedicado à direção de espetáculos como Dom Pirlimplim, de Lorca, La Xunga, de Vargas Llosa e Quíntuplos, de Luiz Rafael Sanches. Condecorada com os prêmios Mulher, Mambembe e Shell, pela primeira vez traz para os palcos baianos a peça teatral No Alvo, de Thomas Bernard. Maria Alice, boa noite, é um prazer imenso tê-la aqui. Boa noite, muito obrigada, Luzia. O prazer é meu. Você demorou muito para vir a Salvador, uma carreira pontuada de sucessos como a sua, porque você é conhecidíssima como uma grande atriz, principalmente do teatro experimental. E é a primeira vez que você vem a Salvador. É verdade, com uma peça de teatro sim, mas já conhecia Salvador. Aliás, uma ótima estreia que você está fazendo aqui, com uma peça do Thomas Bernard. Isso. É. Ele não é muito conhecido mesmo aqui no Brasil. Ele é muito conhecido na Europa. Me parece que até bem conhecido. No momento, por exemplo, em Paris, tem 5 produções de peças dele. Aliás, é o primeiro espetáculo dele encenado no Brasil, se não me engano? Olha, me parece que já houve outros, mas mais no plano amador. Profissionalmente, eu acho que não. Porque ele é um autor difícil, sabe? Difícil... porque é muita palavra, ele é um teatro, vamos dizer assim, cabeça, não sei se seria essa, agora está meio na moda, né? Porque nesse maniqueísmo cultural que tem no Brasil, a gente qualifica muito as peças. Quando tem alguma ideia, quando tem alguma profundidade, quando é um teatro de palavra, quando é um teatro que instiga, por exemplo, o espectador a pensar. Como eu estava conversando até agora com a Vera Violeta, que dizia assim, eu gosto desse tipo de teatro. Que é um tipo de teatro em que eu me sinto mais inteligente quando assisto, entendeu? Complementa o espetáculo. Não aquele entretenimento mais fácil, que seria mais o teatro comercial. Numa grande metrópole, eu acho que é válido tudo. Eu, por exemplo, gosto muito de espetáculos também mais leves, mais digestivos. Por exemplo, no momento está o maior sucesso no Rio de Janeiro, as Noviças Rebeldes. Os cafajestes. Que são espetáculos baianos. Eu adorei, né? Conhecer a bofetada, por exemplo, quando eu vim em São Paulo. Até contratei um dos atores, o Ricardo Castro, para fazer o Dom Pirlimplim. Olha! Porque eu gostei muito, muito, sabe? São performers fantásticos, são espetáculos muito bons. Eu gosto muito. Então, eu acho que não deve ter essa divisão de público. Público que gosta mais de um espetáculo musical, ligeiro... e o público que gosta mais de um espetáculo cabeça, palavreado. Eu acho que alguém que gosta de teatro sabe reconhecer valores em ambos. Eu, quando faço, por exemplo, um teatro com Cacá Rossetti, eu faço mais comédias. O Teatro Ornitorrinco começou com 2 tipos de trabalho. Um trabalho mais musical, de Brecht, comédia. Cacá... Aliás, foram vários espetáculos que você levou. Ensinou várias peças do Ornitorrinco. No, claro. Sim, e do Brecht. Do Brecht, é verdade. Musicais. Brecht, por exemplo, tem um tipo de teatro assim, variado. Ele tem no jovem Brecht, Lux in Tenebris, O Casamento Pequeno Burguês. Comédias mesmo, peças mais satíricas. São muito engraçadas até, mas que te leva a pensar. O Puntilo e Seu Criado Marte. E depois tem Galileu Galilei, tem Mãe Coragem. Tem peças, vamos dizer assim, mais densas, em que você leva o espectador mais a reflexões e tal, né? Mas vamos falar especificamente do Bernard. É. Olha, eu adorei, desde o momento em que eu li esse texto, ele foi apresentado a mim
através do Instituto Goethe. Você sabe que o Instituto Goethe traz muito a cultura alemã para o Brasil. Mas ele é austríaco, né? Ele é austríaco, mas ele é de língua alemã. Certo. E ele é um sucesso muito grande na Alemanha. Por exemplo, nessa feira última de Frankfurt, ele vendeu, foi o best-seller dos livros dele. Tem muitos livros, muitos romances, muitas peças de teatro, 38 peças de teatro. Ele morreu jovem. Ah, sim. Jovem, uma criança com 58 anos de idade. É o que ele tinha para escrever, devia ser. Eu acho muito jovem, você não acha? Mas ele deixou um testamento estranho, não foi, Maria Alice? Dizendo que não podia ser encenada nenhuma peça dele no país de origem dele, que é a Áustria, com 50 anos. Por que esse ódio ao povo da Áustria? Olha, eu fui pesquisar, porque eu achei também muito estranho. Afinal de contas, nós brasileiros gostamos tanto do Brasil, né? E, sobretudo, o baiano gosta tanto da Bahia, né? Como é que um Thomas Bernhard não gosta da Áustria? Mas eu acabei entendendo. Porque é o seguinte, começa que ele nasceu na Holanda. Ele nasceu em Rotterdam. Ah, ele não é mesmo austríaco. É, mas ele nasceu meio que por acaso, porque a mãe é austríaca. O pai, ele é bastardo. Ele nasceu de mãe solteira. E você sabe que isto, na Europa, é ser lumpen, né? A ação da peça é nos anos 50. Ah, nos anos 50. É, depois da guerra. Mas fale dessa mãe maravilhosa que você faz e que lhe levou a ganhar prêmios como o Shell e o Mambembe. Eu acredito que toda a obra do Thomas Bernhard seja biográfica. Esta mãe não é por acaso. Tem alguma coisa a ver com a mãe dele. Ele tinha problemas com a mãe. A mãe era uma mulher muito autoritária. Uma mulher, afinal de contas, que teve que ser uma self-made woman, né? E um filho bastardo nas costas. E depois, nessa época da guerra, logo depois da guerra, ela austríaca, você sabe que a Áustria é a terra do Hitler. Claro. E ele, aos 19... Também teve problemas com a mãe, né? Diga-se de passagem. Com 19 anos de idade, ele recebeu a extrema unção. Ele tinha um problema de pulmão congênito. Foi um garoto doentio. Não morreu, claro. E com 58 anos de idade, ele dizia que cada obra dele, cada livro que ele escrevia, ele adiava um pouco a morte dele. Ele tinha problemas muito sérios respiratórios. Ele tinha que estar sempre em trânsito, vivendo em casa de campo, na cidade. Daí ele foi para a Áustria. Mas o neonazismo, que surgiu uma sociedade extremamente tradicional, hipócrita, como ele diz, que a Áustria pode ser belíssima, né? Viena, belíssima, com todas as músicas que a gente conhece, mas ele teve problemas lá. Tanto é que ele tem um irmão, meio-irmão, que apareceu assim na vida dele, por causa do pai, né? E agora o irmão é o único herdeiro dele, né? Porque ele não se casou, ele não teve filhos. E o irmão está querendo reconciliar o Thomas Bernhard com a Áustria, para ver se consegue uma fundação em nome dele, etc. Entende? Porque ele está até conseguindo muita grana com isso. Mas ele não tem autorização para levar as peças do irmão na Áustria. Não, na Áustria não, mas ele pode no mundo todo, né? Você veja, até Brasil conseguiu montar uma peça dele. Imagine, a França com 5 produções. Ele é muito conhecido na Europa e muito respeitado como um teatro clássico. Ele já é clássico, entendeu? Ele lembra um pouco o Nelson Rodrigues? Tem alguma coisa? Olha, é interessante você dizer isto, porque de repente até lembra. Pelo resumo que eu li dessa peça, eu tenho a sensação. Sabe por quê? Eu acho que os grandes autores, e sobretudo que mexem com o problema da família, acabam tendo uma semelhança. Ele não tem este furor de um Nelson Rodrigues, entende? Mas ele tem personagens. E como Nelson Rodrigues também não é naturalista, é mais expressionista, tem tintas fortes, né, na construção das personagens. Então pode existir um pouco de humor negro. Ele tem um humor negro também, ele tem um humor cáustico, entende? Você acaba se identificando um pouco naquilo que você tem de caricato, sabe? É uma peça realmente
Eu até vejo como um trágico. Dizem que ele é pessimista. Eu acho a palavra pessimista um pouco reducionista para ele. Pessimismo, você diz, de uma pessoa que tem, não acredita no mundo, que não sei o que lá e tal. Ele não, ele é trágico. Ele mexe muito filosoficamente com o destino do homem. Ele sente que o homem, afinal, a história do homem é uma história trágica. Ele diz uma hora, todos morrem porque tudo é mal. A natureza é má. É uma visão que seria realista, então, em vez de pessimista. É, ele é um ateu. Porque ele não acredita, por exemplo, a peça dele não traz a possibilidade de novas vidas, sabe? Não doura a pílula como o cristianismo, que diz assim, vamos sofrer aqui, porque depois no outro mundo nós vamos ter o paraíso, entende? Ou então, como na filosofia, às vezes, oriental, que diz que você tem reencarnações, né? Karmas. Que doura um pouco a pílula, né? Ele é mais niilista mesmo, entende? Ele acredita nesse seu momento agora. Agora, não deixa de ser espiritualista, porque ele é um grande artista, e todo artista, aquele que acredita na intuição e que está com o seu inconsciente um dia, acredita, evidentemente, numa transcendência. E essa transcendência traz uma esperança, evidentemente. Você veja, na própria tragédia do Prometeu acorrentado, que quer dar luz aos homens, ele é um deus, ele é imortal. Ele sente a tragédia do ser humano, que é finito e que não tem uma luz. Portanto, não pode se comparar e não pode estar no mesmo nível dos deuses. Faz o Prometeu acorrentado, ele comete uma heresia. Ele desce do Olimpo e dá luz aos homens. Por causa disso, ele teve uma tragédia na vida dele, que é uma águia que devora o fígado dele eternamente. Porque ele foi uma espécie de Cristo, né? Ele resolveu salvar a humanidade oferecendo a sua própria vida e a sua própria, seu próprio sossego. Você gosta, você lhe atrai esse tipo de teatro, essa coisa, essa linguagem densa? Me atrai, sabe o que que me atrai, Luzia? Por isso que talvez eu seja chamada de signo do teatro experimental, porque essa palavra também é uma palavra meio dúbia, né? O que que é o experimental? Eu vou muito através da minha intuição naquelas personagens que podem me acrescentar enquanto ser humano, enquanto mulher. Você tem dois tipos de vamos dizer assim, reconhecimento de uma personagem, de fora para dentro e de dentro para fora. Eu gosto também de fazer comédias, agora mesmo eu vou fazer uma comédia no Avarento do Molière, que é a construção dessa personagem, mas de fora para dentro. Vou fazer uma alcoviteira, vou fazer uma aventureira. Muito forte também. As comédias de Molière são muito fortes, sobretudo as comédias mais trágicas, tragicômicas, né? Como o Avarento. Ele pega arquétipos de pessoas que são cômicas, porque todo avarento é um pouco engraçado, né? Você pode tirar um sarro de uma pessoa que unha de fome, mas é também um pouco trágico, é pena um pouco dele, né? Ele ser uma pessoa que se agarra tanto ao dinheiro. Mas o teatro apaixona por isso, né? Porque você, hoje você interpreta um personagem, uma personagem que não tem nada a ver com você. Isso lhe acrescenta. É. Não é verdade? Porque você veja, uma personagem como essa do Thomas Bernhardt, que não é mais apenas uma mater dolorosa, uma mãe que quer proteger a filha ou que quer ser cruel com a filha. Isso é uma leitura rasa, uma leitura reducionista. Essa mulher é uma mulher que pode ser também, de repente, a Europa depois da guerra sofrida. Uma Europa que foi perdedora, ao mesmo tempo ela é vetusta, é antiga, é uma Hécuba, né? Se você quiser pegar, é uma Nanã Buruku, se você quiser pegar a mitologia.
Ela é uma Hecate, ela é uma Medeia, essa mulher. Sacrifica os filhos, ela sacrifica a filha, ela não é simplória. Ela é uma mulher extremamente inteligente, mas que hipotecou a vida toda dela porque se casou por dinheiro. E se torna amarga. E se torna amarga. Ela quis subir socialmente através de um casamento. E não conseguiu a felicidade. Não, ela foi obrigada a aguentar um homem que ela tinha nojo, um homem que tinha um cheiro horrível na boca, um homem que ela tinha um desprezo absoluto, só para não passar fome. Você perceber bem, tem alguma coisa a ver com Thomas Bernhard? A única diferença é que ele continuou íntegro, ele não precisou se vender. A sombra dele, na leitura junguiana, essa mulher pode ser a sombra dele, né? Você sabe o que quer ser a sombra, né? Claro. É o seu negativo, é o seu inconsciente, é aquilo que ele não foi, poderia ser, estava ao lado dele para instigá-lo a não ser, né? Então essa mulher, ela tem uma riqueza extremamente forte. Então, para mim, foi um desafio penetrar neste mundo. Quando a personagem é forte, você tem que tomar muito cuidado, porque ela pode te influenciar tanto, a personagem, que você corre o risco, inclusive, de não sair mais dela. Você corre o risco de não ter mais vontade de fazer nenhuma outra personagem, porque esta te habitou. Você se entregou a ela? Eu acho que sim. E essa foi a que você mais se entregou? Sabe por quê? Porque ela não é uma personagem que você possa reduzir a um denominador comum. Ela é formada de muitas outras personagens, que eu já fiz, inclusive. Ela é abrangente. Entendeu? Por exemplo, ela tem algo de Medeia, ela tem algo das personagens brechtianas, por exemplo, da Madame Rogue, que eu fiz em Lux in Tenebris. Ela tem algo de Mãe Coragem, do Brecht também, que eu não cheguei a fazer, mas eu penetrei muito em estudos nela. Então, é uma mulher que, se você conseguir entrar nela, como é que você sabe se você entrou nela ou não? Através do reconhecimento do próprio público. Se o público, quando vai me assistir, sente um impacto, é porque ela existe. Você conseguiu fazê-la existir. Você incorporou. Incorporou. Entrou na personagem. Então, você tem que tomar cuidado, porque eu tô com dificuldade de largá-la. A carreira do No Alvo tem um ano. E eu já não vou mais conseguir mantê-la. Ela já teve 3 temporadas, alguns festivais. No Brasil vai ser difícil mais uma temporada, entendeu? Pelo próprio problema do teatro brasileiro. Eu que estou produzindo essa peça, está difícil continuar produzindo, porque não é uma peça comercial. E eu estou triste. Mas tem imenso sucesso. Deixado. Você disse que não é comercial, mas faz imenso sucesso. Aí é que está. O que você chama de sucesso? Sucesso é casa cheia, as pessoas gostarem, saírem de lá lhe elogiando, a crítica maravilhosa e esses prêmios. Pois é. Tudo isso é sucesso? Mas eu não tive sucesso. Teatro tem umas coisas malucas assim, né? Fale sobre isso. Pois é. Você, ao longo da sua carreira, você conseguiu, em um determinado momento, esse sucesso, o financeiro? Sim, mas não como produtora. Como diretora, né? Não, como convidada a entrar em outras produções, onde eu era assalariada ou onde eu tinha uma porcentagem de bilheteria. Mas como produtora, não. Porque como produtora, você tem que arcar com a divulgação, com o aluguel de teatro, com o salário de todos os seus colegas, enfim, seus funcionários. E aí você fica com uma responsabilidade muito grande, você teria que ter subsídios, tem que pagar uma produtora executiva. Aí você tem que arcar com uma empresa, né? É um problema empresarial. E que a menor falha
desencadeia uma série de problemas. E, por exemplo, daí para você ter um público pagante que lote o teatro durante um ano... E que mantenha essa empresa. Que mantenha essa empresa, você tem que ter não só uma experiência, como você, por exemplo, o ornitorrinco. Cacá faz isso. Cacá já lida com 35, 40, às vezes, atores. Ele é um grande empresário. Foi meu aluno, hein? Eu sei. E eu não ensinei isso para ele. Um aluno sério. E nós vamos conversar sobre isso. Sobre o fato de você ter sido professora e ser professora ainda. E professora você dele. E dele. Agora eu digo ao contrário. Agora você que tem que me ensinar a ser empresária. Porque eu tive sucesso de crítica, tive sucesso de público, mas um público mais restrito, um público mais iniciado. Casas pequenas, isso não é um espetáculo que você possa fazer, por exemplo, no Castro Alves, Sala Grande, de 1.500. Talvez por isso chamam de experimental o seu teatro. É. Na verdade, você coloca o público no meio da arena. É. Com os... é um espetáculo que fala mais de individualmente, fala mais no ouvido de cada um. Sabe? É como se você tivesse um teatro de câmera. Você tem uma orquestra que você pode fazer, de repente, para 2.000 pessoas ao ar livre. E depois você tem um teatro mais de câmera, como é o teatro que eu gosto de fazer, que foi o Dom Pirrim Plim. No Frente a Frente de hoje, nós estamos conversando com a atriz paulista Maria Alice Vergueiro, que trouxe para Salvador há pouco tempo o espetáculo No Alvo e fez um imenso sucesso, não só aqui, como no Brasil inteiro. Maria Alice, vamos continuar conversando agora sobre o teatro experimental que você começou a falar já no início. Pois é, esse nome, essa luzia experimental, precisa ter um conceito mais claro. Porque ele é perigoso, é faca de dois gumes. De repente ele pode ter, assim, uma interpretação, é uma experiência, sabe aquela coisa? Então não é bem teatro ainda, tá? No campo da experiência. Você entende? Entendo. Como se faz, assim, uma experiência? Vamos fazer uma experiência. Mas a verdade é que ele tem diversos sinônimos. Pode ser considerado também um teatro de vanguarda. É um teatro não comercial. É um teatro que corre riscos. É aquele que você, por exemplo, quando a relação de trabalho, isso é muito importante, o teatro experimental, de repente você pode dizer que ele é experimental porque você tem no elenco, todos eles têm uma ligação igual, é um grupo, vamos dizer assim, um grupo que esteja ligado a esta obra, todos participam do geral. Existe uma hierarquia à medida em que exista, por exemplo, no meu caso, eu sou mais experiente do que eles todos. Então, eles estão ligados a mim também por causa disso, porque eu sou mais velha, tenho mais experiência e eles estão interessados também na minha experiência. Mas todos correm riscos juntos. Entendeu? Eu estou entendendo. Eu cada não estou um salariando ganha... ninguém. Sei, ganha uma espécie de comissão, quer dizer, um percentual do que é. Exatamente, todos do que nós é recolhido. Conversamos sobre isso. A Agnes Zuliani, por exemplo, que faz a minha filha na peça, que é uma grande atriz também, ela faz a contabilidade, ela que está segurando também a parte administrativa. O Luciano Quiroli, que é um grande diretor e grande ator, eu o dirigi no Pirlim Plim, ele fazia, com 28 anos de idade, ele fazia o Dom Pirlim Plim na peça. E agora está me dirigindo. Agora ele me dirige. Você percebe? Existe, então, uma confiança, é uma relação de trabalho onde nós todos estamos juntos, querendo descobrir juntos, empiricamente, o que é este trabalho, certo? Na verdade, existe no Platão Filho, por exemplo, que é um ator, também é diretor, co-diretor nesse trabalho, também faz uma luz muito boa. A Marinês Lima, por exemplo, é uma senhora de 58 anos que vem do Teatro do Sesc, Teatro dos Idosos do Sesc. Ela entrou no grupo também, muito interessada em descobrir junto conosco este autor. Então você percebe que nós estamos num time, numa equipe. Você veja que a relação de trabalho é completamente diferente. Se você tivesse chamado, você vai ganhar tanto. A pessoa entra de uma maneira assim mais acomodada. Aqui não, todos são de frente, linha de frente. Mais desprendido. Mas tem essa característica no teatro. Principalmente o teatro numa cidade como Salvador, por exemplo. A gente percebe isso, que as pessoas vão por amor. O músico, por exemplo, ele costuma cobrar, você está entendendo? Eu trabalho por tanto. Mas o ator,
o profissional de teatro, ele se joga na aventura. É verdade isso? Isso quando é chamado o teatro experimental. No teatro, o tal chamado teatro experimental instiga nos participantes esta atitude, essa postura. Uma postura mais de riscos, de envolvimento maior com a sua própria vida. Quer dizer, você não só vai fazer um papel, você vai emprestar a sua individualidade, emprestar a sua emoção para esta personagem, a quem vai te acrescentar. Enfim. E você vai correr riscos também, riscos que significam financeiros, riscos de você... Mas com todos esses riscos, não é uma delícia? É uma delícia. Não é assim que você é feliz? Você é feliz? Sou feliz. Estou muito feliz. Fazer teatro é uma escolha, uma opção mesmo, opção de vida. Mas a gente tem que, de repente, alternar um pouco este tipo de felicidade, que é este tipo de teatro que corre riscos, que depois de um ano que você esteja fazendo, apesar dos prêmios, apesar da crítica, apesar do público que vai ver gostar, muitas vezes vai ver de novo, você acabar a temporada de um ano sem ter ganho dinheiro. É. Realmente é um e não paradoxo. Dá, não dá também para continuar. Porque senão você não pode ficar pagando também para trabalhar. Teria que ter subsídios. É um teatro que vale a pena se você for um teatro de repertório. Se você for um grupo em que você tenha, como eu estava querendo ter, um núcleo 2 do Ornitorrinco. Um núcleo 1 mais comercial. Compreendo. E essas pesquisas. Porque esse que é o teatro experimental, é um teatro de pesquisa. Entendeu? É um teatro que tem que ser subvencionado, tem que ser subsidiado. Como Peter Brook, por exemplo, tem. Você entende? E você nunca teve esse tipo de... Nada. De incentivo? Não. Porque daí o que acontece? Se você tem um tipo de incentivo como este, você monta um Thomas Bernard, que é a primeira vez que veio para o Brasil, portanto, não é conhecido. Eu, que não sou uma atriz de televisão, então que eu também não sou conhecida pelas massas, vamos dizer assim. Aí, você tem o subsídio que te faz continuar nesse tipo de produção e você vai até sendo didático, levando para a Bahia, levando para Goiás, levando para Maranhão, levando para o Rio Grande do Sul, um espetáculo deste tipo que pode entrar nas universidades para alunos de teatro assistirem também um outro tipo de teatro, que é o teatro mais da palavra, um teatro mais filosófico, um teatro que instigue mais o pensamento e a reflexão. Mais íntimo, inclusive porque você costuma fazer esses espetáculos em salas menores. Quer dizer, não seria um espetáculo para o Teatro Castro Alves, por exemplo? Olha, ontem eu estive lá no Teatro Castro Alves e dei uma espiada lá num concerto que teve. Até que dava, porque lá tem uma acústica muito boa, tem recursos técnicos excelentes. Então você, de repente, fala baixo, mas é ouvido por todo mundo. Vou aproveitar essa deixa, Porque a crítica inteira costuma dizer que a sua dicção é perfeita, que não se consegue perder uma palavra, uma vírgula do que você fala. De onde vem essa dicção? É uma coisa natural, é um dom? Ou você foi aprendendo? Olha, meu pai era também um promotor público de júri, que quando ele tinha um júri marcado, a faculdade de Direito inteira ia com uma aula, porque ele tinha também uma impostação e uma dicção muito boa. Ele cantava, não era um cantor profissional, mas tocava cavaquinho e cantava. Eu acho que é um pouco herdado. Há uma, vamos dizer assim, uma textura vocal. Minha filha é cantora, não canta profissionalmente, mas canta muito bem. Eu tenho um tio que também foi um dos fundadores do Teatro Brasileiro de Comédias, que é o Carlos Vergueiro. Eu tenho dois priminhos, três até agora, com a Dora Vergueiro, que é cantora. Então, é capaz de ser uma família de artistas. É, e de voz, que usa muito a voz. Agora, é claro que eu fui aprendendo também. Eu tinha, vamos dizer assim, um recurso inato, que é a carne vocal. Mas como mesmo você está vendo, o saber falar é outra coisa. Eu durante muito tempo dei aulas e o professor também tem que saber comunicar. O que é comunicação?
é também, de repente, dar uma pausa. A pausa é eloquente. É saber falar, é saber dar a vírgula, as pontuações, certo? A comunicação verbal, ela foi de uma escola de teatro durante muito tempo. Eu sou ainda da escola do teatro falado. Eu ainda acredito na literatura dramática, no teatro falado. Isso me fisga, me garfa muito, entendeu? Você fez cursos ou é um autodidata? Quer dizer... Autodidata. Dei cursos. Você deu cursos, isso é inegável. Mas você aprendeu... Eu tive algumas aulas com Maria José de Carvalho, que era uma excelente professora de dicção, que morreu há um ano e pouco. Ela me ajudou alguma coisa, sobretudo a falar poesias. Entendeu? Mas foi pouco tempo. Eu aprendi facilmente. E você tem razão. Eu gosto de falar. Então eu procuro me aperfeiçoar mais. Tomo muito conta da minha voz, como sendo realmente o meu... Estava preocupada com o ar-condicionado. Claro, porque a minha voz é o meu instrumento de trabalho. É a minha matéria-prima, certo? Como deve ser o corpo para o bailarino. Tem que o corpo também para o ator, mas a palavra, eu gosto muito do teatro falado. Então, aí foi muito interessante o Thomas Bernard. Ele é um poeta e ele é um músico também. Ele aprendeu música e é um poeta e um filósofo. Ele é poeta. Você já pensou que pão eu tive na mão? Quando eu encontro um autor, filósofo, músico, poeta. O texto dele não tem nenhuma pontuação. O ator tem que descobrir as vírgulas, as exclamações, as interrogações. Ele deixa o ator completar o texto dele. É um grande artista. Encontrar o Thomas Bernard na minha vida, você sabe que se ele não tivesse morrido jovem... Você ia lá procurar ele. Ele morreu em 89, ele poderia estar aí assistindo esse espetáculo aqui. Nós teríamos convidado a Márcia Rabelo para trazê-lo para o Festival da Bahia. Eu tenho certeza que a Márcia Rabelo traria. Se eu dissesse, Márcia, vamos trazer o Thomas Bernard para a Bahia, ela traria para me ver. Inclusive, uma coisa muito interessante, Luzia. Parece que Salvador gosta muito do teatro alemão. Você sabia disso? É verdade. É verdade. Isso para mim foi uma surpresa. Eu não entendi muito bem por quê. Eu sei que, no momento, no Castro Alves, tem um alemão ensaiando um grupo de teatro. Que está levando uma peça também maravilhosa chamada Divinas Palavras. É uma menina jovem, de 25 anos, ela que é um talento. E o ano passado, né? Quem ganhou o Bahia Aplaude foi um alemão. Quer dizer, baianizado, dá obviamente. Dá para compreender por que o alemão gosta tanto de estar na Bahia. Isso se compreende. Isso não é difícil saber. Isso não é difícil saber. Mas peças de teatro, eu vim cair exatamente no lugar perfeito, né? Trazer um Thomas Bernard em Salvador. No Frente a Frente de hoje, um bate-papo genial com essa atriz maravilhosa, Maria Alice Vergueiro, que ganhou vários prêmios. Quais foram os prêmios que você ganhou? Você ganhou milhões de prêmios. Mambembe, Mulher, Shell, a PTCA, que é um prêmio que os críticos dão para as artes cênicas em geral. Mas o Molière, por exemplo, foi um prêmio que eu gostei muito de ganhar. Foi mais importante? Olha, na verdade, não sei se muito importante, no sentido que é uma passagem de ida e volta para Paris. Uma delícia. Legal. Né? Mas foi por causa de um grupo que eu criei junto com Cacá Rossetti e Luiz Roberto Galizia, que eram dois alunos meus da USP. O ornitorrinco. E chamou ornitorrinco justamente porque... Você conhece esse animal, né? Ele está ameaçado a se extinguir desde a pré-história. Gente. Ele é uma passagem do anfíbio para o mamífero. Então, ele tem bico de pato, ele tem uma cloaca, você veja como ele é antigo. Nessa cloaca, ele tem as relações sexuais, serve para intestino, etc. Ele vive em tocas, ele é pequenininho, tem pelo. A fêmea dá de mamar para os filhotes, mas é ovíper,
Ovípera. Mas é mamífera ao mesmo tempo. Mas é mamífera ao mesmo tempo. Que coisa. Então, por que que nós chamamos esse nosso teatro de ornitorrinco? Outra coisa, está ameaçado a se extinguir igual o teatro sempre e nunca se extingue. Você acha que o teatro pode ser? Não, mas isso não é história para agora. Conta do ornitorrinco. Outra coisa também é ele é o seguinte, ele vive... Ele é um bicho noturno. Ele não vive em cativeiro. Sabia? Você não encontra em zoológico. Ele não vive em cativeiro. Talvez ele por isso esteja em extinção. É, ele é australiano, né? É um bicho da Austrália. E nós estávamos discutindo já exatamente essa questão. Você veja, por exemplo, o que é o Brasil? O Brasil é formado, ele desafia Darwin. Porque Darwin diz que a raça que perdura é aquela mais adaptável. Na verdade, o ornitorrinco não é adaptável. Ele tem todas essas características vamos dizer assim, de minorias. Ele não é uma maioria, porque ele é ovíparo, ele é mamífero. E, de repente, o Brasil, veja como também é um pouco assim, né? O Brasil é feito de... Antigamente se dizia assim, que o mulato, ele não era nem preto e nem branco. Porque ele era, sabe, né, nas confrarias, o mulato não tinha a possibilidade de ser enterrado, né? Não era nem preto, não era nem branco. Na verdade, o mulato é preto e é branco. O Brasil é uma terra do futuro, por quê? Porque ele é uma miscelânea de raças. Ele é tudo ao mesmo tempo. Como o teatro. O teatro é formado de música, de dança, da palavra, das artes plásticas. Não é isso? O fenômeno teatral é um fenômeno misto, mestiço. Ele não é uma arte pura. Genial. Ele é um insight de todas as artes. Como o brasileiro é bonito por causa disso. Se você for descobrir, você deve ter japonês um pouco, você tem olhos puxados. Eu já vi loiro. Eu acho que é coisa mais de índio mesmo esse olho. É, mas enfim, nós somos uma mistura. Nós somos uma mistura. Então, por isso nós chamamos o nosso teatro de ornitorrinco. Ele é uma coisa sui generis. Ao mesmo tempo, ele é uma mistura e, ao mesmo tempo, ele é único. Aí, nós criamos o teatro ornitorrinco em 1977, no porão do Teatro Oficina. E aí, nós fizemos um teatro, que era um musical, que o Cacá dirigiu, chamava o Teatro Ornitorrinco Canta Brecht e Vai. E o Galizia fez... um Strindberg, que chamava Os Mais Fortes, e que discutia exatamente essa questão. Quem é o mais forte? Mais forte é aquele mais adaptável ou mais forte é aquele formado de tantas raças? As minorias. Entende? O Strindberg discutia isso. Por exemplo, ele tem uma peça, o Strindberg, chamada Simum, que são os berberes que venceram, não sei se você sabe, a Guerra dos 100 Anos da França. E a Guerra dos 100 Anos da França, os berberes que habitavam as montanhas conseguiram vencer por uma questão de insistência. Eles eram a minoria, mas eles venceram porque eles eram insistentes. Quase que habitando o alto das montanhas, eles matavam um por um, um por um. É a peça chamada Simum, do Strindberg. Então eu ganhei o prêmio Molière fazendo um musical e fazendo uma peça falada, que era a peça a mais forte de Strindberg, junto dos mais fortes, dirigido por Luiz Roberto Galizia. Aí, o Teatro Ornitorrinco se impôs. E foi assim que eu ganhei o prêmio Molière, com essas duas peças. Com o musical e com a peça falada do Strindberg. Foi no início do Teatro Ornitorrinco. Era a musa do Cacá Rossetti e do Luiz Roberto Galizia, que morreu. Você trabalhou também com o José Celso Martinez. Eu trabalhei. Em várias montagens, se não me engano. E no Luiz Martinez Correia, também o irmão do José Celso. Eu fiz a Ópera do Malandro, eu fiz o Casamento Pequeno Burguês, eu fiz o Percevejo do Mayakovsky, isso com o irmão do José Celso. E fiz com o José Celso também Galileu Galilei, fiz Graças, Senhor, fiz o Rei da Vela, o filme O Rei da Vela. Que eu citei no começo. É. E você trabalhou com Gerald Thomas?
fiz Eletra Concreta com Geraldo Thomas em 86. Fiz Catástrofe do Beckett com o Rubens Rush. Que era um espetáculo muito falado também, este do Geraldo Thomas e este do Rubens Rush. Então, o teatro da palavra. Porque é o seguinte, houve de repente uma onda de que o teatro deveria ser corporal. Sabe, a palavra em detrimento da palavra. Talvez por isso os atores hoje em dia têm, quer dizer, uma grande parte dos atores. Há pouco vimos um espetáculo no Via Bahia Festival, que não se conseguia escutar o que se dizia no palco. E era a proposta, era uma proposta de teatro falado? Não, era um teatro falado. Era uma proposta de teatro falado. Quer dizer, aí está o problema. Porque como veio durante muito tempo uma onda de teatro-dança, de teatro corporal, a expressão corporal, etc., os atores começaram a esquecer um pouco a palavra, o saber falar bem, o se comunicar através da palavra em cena. Eu acho, por exemplo, a acústica do Teatro Castro Alves perfeita. Eu não entendo por que os atores não foram compreendidos. Aí eu acho que deveria ser a falha dos atores mesmo. Eu não vi esse espetáculo, não posso dizer. Mas... E aí, você como professora, o que você indicaria? Para uma pessoa que quisesse fazer teatro, bem. Quer dizer, com uma boa dicção, com uma boa... Postura no palco. O que é realmente necessário, além do talento, obviamente, que é imprescindível. Olha, eu acho que depende muito de que tipo de produção você vai fazer. Por exemplo, você vai fazer um teatro falado, um teatro clássico, um teatro falado... Eu quero saber atores que falem bem, entendeu? Agora, se você vai fazer um teatro mais corporal, um teatro dança, então eu vou querer saber de um ator que dance bem. O que eu acho que às vezes complica é você dar um texto, mesmo em audição, por exemplo, você vai escolher um ator que vai fazer um Molière agora. Nós estamos escolhendo atores e atrizes que vão fazer agora o Avarento de Molière. Você tem que escolher atores que falem bem, que tenham uma postura clássica, bonita, mas a gente não tem escola que prepare muito bem o ator para falar, entendeu? É, mas você não precisou de escola e está aí falando desse jeito. Acho que tem que tomar primeiro consciência, não é isso? O ator tem que tomar consciência de que ele tem que falar bem para poder ser um bom ator. Daí ele mesmo vai procurar isso, né? Onde ele vai aprender, não é? E você acha que está se fazendo um bom teatro no Brasil hoje? Eu tenho visto pouco teatro, por incrível que pareça. Pelo fato de que nas noites, onde estão os outros teatros, você está trabalhando também. É. Está acontecendo as outras peças, você está trabalhando. Eu tenho visto muito pouco teatro que me arrebate. Que eu saia, por exemplo... Quem é que lhe arrebata? Olha, eu vi uma vez... Uma produção no Comédie Française, uma direção do Dario Fo, que eu saí arrebatada. Que eu gostei muito de ter visto. Aqui no Brasil, atualmente, eu vi o melodrama do Henrique Dias. Eu achei uma peça que me arrebatou. Muito interessante, atores, performers muito bons. O Henrique Dias é um diretor muito jovem, parece que fez 30 anos recentemente. Ele tem um grupo chamado Companhia dos Atores, que está dentro do projeto da Helena Severo. Foi essa Companhia dos Atores que nos levou para o Rio de Janeiro. Da mesma maneira que agora o Rui César e a Márcia Rabelo estão me trazendo aqui para o Festival da Bahia. Lá, o Henrique Dias me levou para o Rio de Janeiro. Ele fez Tristão e Isolda também agora, um espetáculo muito bem cuidado. Muito Mas vamos bonito. Falar de você. Uhum. Você trabalhou pouquíssimo na televisão. É uma opção? Você prefere Uma boa assim? Pergunta. Olha, na verdade, eu não sei bem se foi uma opção muito consciente ou se a minha carreira foi levando para isto. Você veja... Cada produção de teatro me ocupa muito. Eu faço pesquisa, eu ajudo na tradução, eu estou ligada no geral, eu produzo. Olha, essa peça, por exemplo, eu estou um ano em cartaz, mas 24 horas por dia em cima.
mesmo em dias que eu não estou provavelmente em cena, eu estou me preparando para estar em cena. Ou estou fazendo a reflexão do em cena que eu estive. É muito difícil, a televisão te toma muito tempo, faz com que você fique no Rio de Janeiro, se for o Globo. E geralmente é a Globo que mais interessa os atores, né? Pela projeção que dá. Pela projeção que dá. Eu fiz essa novela que ficou 9 meses em cartaz. Eu não pude ficar fazendo mais nada. Sassaricando, se não me engano. Sassaricando. Eu entrei, eu fui pro Rio, mudei pro Rio. Aluguei um apartamento. Eu tinha gravação todos os dias. Eu admiro muito o ator que consegue fazer teatro e televisão ao mesmo tempo. Mas você passou a ser reconhecida na rua, imagina. Até aquilo, hoje. Aquilo lhe envaideceu, lhe deixou melhor, sabe? Fez com que você sentisse que as pessoas reconheciam o seu trabalho. Eu não sou reconhecida na rua, o que pode ser até bom. Porque deve ser uma chatice você toda hora, ela, ela, te achando íntima, entendeu? Mas eu tenho um reconhecimento que me agrada muito. Por exemplo, sem estar bajulando, esse reconhecimento que eu tive agora aqui em Salvador, o reconhecimento que eu tive agora no Rio de Janeiro, pelos alunos da Unirio, pelos alunos da Cal, que foram assistir mais do que uma vez o espetáculo e diziam assim, isto é uma aula de teatro. Entendeu? Eu tenho um reconhecimento mais qualitativo do que quantitativo. É claro que eu adoraria se tivéssemos assim, agora parece que vem a era do cinema. O cinema dá um reconhecimento também muito bom. Eu adoraria. Você vai fazer teatro? Ou vai fazer cinema? Desculpa. Ainda não fui convidada, mas eu gostaria muito de fazer cinema. Vai fazer. Entende? Isso pode ser uma coisa muito interessante. O que é que você gostaria de fazer no cinema? Eu não sei ainda, mas eu gostaria muito de poder trabalhar com determinados diretores, por exemplo. Eu acho que estão surgindo diretores muito interessantes agora. Quem? Novos, por exemplo, Walter Lima Júnior. A família Barreto. Exatamente, a família Barreto. O Guilherme de Almeida Prado, com quem eu já fiz um pequeno papel, mas que eu achei que é um grande diretor. A Carla Camurati. Carla Camurati. Você veja que está havendo grandes diretores que estão praticamente acontecendo agora. Isso poderia ser uma coisa muito interessante. Cinema é uma coisa que dá um reconhecimento também. E um trabalho que interessa, né? É visto também por mais pessoas. Mas terminando esse espetáculo, que você diz que já está em fase já de... Já está em fase de ocaso. Isso. O que é que você pretende? Quais são os seus planos? Eu vou comemorar os 21 anos de Ornitorrinco, que afinal de contas são meus também. Fazendo com Cacá Rossetti o Avarento, no SESI, em São Paulo. Eu faço o papel de uma aventureira, é um papel muito interessante, uma alcoviteira, é musical, vou cantar, eu gosto também. É uma comédia muito bem cuidada, porque vamos ter uma produção muito boa. Tudo que o Cacá faz tem muito rigor, ele mesmo que traduziu o texto. Vou voltar a trabalhar com ele, nós temos um dueto, vou cantar com ele. Eu estou muito contente de fazer o Avarento de Molière e acho que vai ser, é um contrato de 1 ano no SESI. Quer dizer, pelo menos 1 ano eu vou estar envolvida com esse trabalho. E se nesse ínterim houver também cinema, é uma coisa que é possível ser feita se for feita em São Paulo. Entende? Claro. Porque, eu faço porque você vai estar presa. E não vai poder sair de São Paulo. É, eu digo presa, vou estar presa à noite e vou estar com meus dias todos livres. Poder. O espetáculo é de quarta a domingo, mas eu tenho segunda e terça. Se esse filme for em São Paulo, daria para ser feito. E você pretende dirigir mais alguma coisa? Nesse caso aí você vai ser dirigida pelo seu aluno pródigo, mas dirigida. Agora, direção é uma coisa muito interessante. Eu quando dirijo, sabe, Luzia, eu dirijo muito um trabalho em... junto com a minha equipe. A minha primeiro passo para a direção é a contratação ou a escolha da equipe. Porque eu gosto de trabalhar com atores e com uma equipe que também tenha uma voz própria. Eu dialogo muito com a minha equipe. Mesmo que eu seja, vamos dizer assim, a última palavra,
Eu preciso trabalhar com competência e com pessoas que saibam o que estão fazendo, que estejam ligados também no geral. Isso me interessa muito, muito, muito. Então, a minha direção é uma direção democrática, vamos dizer assim, horizontal, e isto é que eu gosto de trabalhar assim. E como atriz, eu também gosto que trabalhem comigo assim. Então, eu estou constantemente também me dirigindo, mesmo que o Cacá me dirija, como nós temos muita afinidade, eu também me dirijo. Hoje mesmo eu telefonei para São Paulo e falei com o José de Anchieta, que é o cenógrafo e o figurinista. E já falei com ele. Como é, Anchieta? Estou chegando. Vamos falar um pouco sobre a minha personagem? Vamos ver que tipo de roupa que você vai fazer para mim? Quer dizer, ele está desenhando junto comigo a competência dele, porque eu não sou figurinista, mas ele vai desenhar um figurino para a personagem, portanto, para mim. Assim que eu sei trabalhar. Você compreende? E é isso que você diria a um aluno seu? Eu diria a um aluno meu. Para participar das produções, da maneira como você participa. Exatamente. Não deixe que as pessoas façam com você aquilo que elas querem fazer. Esteja com educação e com talento, interferindo também na sua imagem. Porque para não ter nenhuma surpresa, para não ser de repente você ser vestido por alguém e que não tenha o teu corpo, que não, você não vista direito. E que você acabe não se reconhecendo nisso. Exatamente. Porque daí essa personagem vai sair estranha. Você não vai ficar contente com aquilo que você está fazendo. Essa personagem vai ter dificuldade de entrar na sua pele. Porque o que é a roupa? A roupa é a sua pele. Não é? É o prolongamento da sua pele na peça. Esse rigor. É muito difícil, às vezes, você entrar numa produção que não permita que você também ajude o figurino. Acho que você está intrometido. Espere que você conheça o figurino no dia da estreia. Se eu visto um sapato que não te vista o pé. Daí como é que fica? Sabe aquele jogo de egos? O figurinista é um ego, o diretor é um ego, o ator é outro ego, o cenógrafo é outro ego. Daí o público vai assistir com o seu ego e não vai entender nada do que está acontecendo. São tudo fragmentado, tudo meio que faccionado, entendeu? O ideal é quando há uma junção. Mesmo de egos, mas daí vira um self. E daí você vai assistir um espetáculo onde tem muitos talentos, mas todos os talentos estão a serviço da obra. Agora diga, Maria Alice, para a gente encerrar, o que é o teatro? O teatro é a minha vida. Não podia ser melhor. Querida, adorei. Eu tenho certeza que o público de casa adorou também esse bate-papo maravilhoso que tivemos aqui. Eu também estou muito contente. Maria Alice Vergueiro, volte sempre para Salvador, que nós estaremos de braços abertos para lhe assistir e lhe receber. O Frente a Frente volta na próxima terça-feira, sempre às 10h30 da noite, com uma reprise aos domingos, às 7 horas. Até lá.